Oi, pessoal, meu nome é Romário Hilário e esse é mais um Giro FGD. Iniciaram dia 26 de setembro as inscrições para o módulo intensivão do cursinho da UFGD, com foco nas provas do vestibular da mesma unidade. As aulas iniciarão dia 17 de outubro e irão até o dia 19 de novembro, durante toda a semana, no período noturno e aos sábados pela manhã, na unidade 1. O custo do módulo é de R$ 200 e as vagas são limitadas. As inscrições poderão ser feitas na sala da Proex, localizada na unidade 1 da UFGD. O material didático será disponibilizado em versão digital, sem custo. Mais informações pelo telefone. A partir do dia 29 de setembro, o Núcleo de Línguas da UFGD estará com as inscrições abertas para os três cursos presenciais: Writing in English, Preparatório TOEFL e Conversação Básica. Ao todo, são 50 vagas e as inscrições serão realizadas até o início de cada curso ou até